próximo inscrito é o vereador de São Luís. Não, mas ele... Questão de ordem, presidente. Senhor presidente, eu estava na cadeira da presidência e eu perguntei a todos os vereadores quem usaria a tribuna. A gente tem um compromisso aqui. A gente fez um compromisso, os vereadores sabem disso. Eu perguntei, alguém mais vai se inscrever em explicações pessoais? Os vereadores não se manifestaram. Então, pastor, eu acho que o acordo que a gente faz verbal, para uma pessoa que tem compromisso, para uma pessoa que assume a responsabilidade do que fala, vale mais do que está escrito. Então a gente fez esse acordo aqui e eu peço que se cumpra. Sabe por que tem que cumprir? Para demonstrar que essa presidente. Acho que o novo vereador. Questão de ordem, presidente. Não, é porque o novo vereador está usando a palavra no momento errado. E se a gente cumprir o regimento interno e a lei orgânica do município. Questão de ordem. Só para cumprir a questão de ordem, a gente cumpriu o regimento interno da casa e a lei orgânica do município que garante que a sessão, inclusive o novo vereador que acabou de usar a tribuna, propôs o diálogo mesmo, queria, não, tá, agora não dá para brincar. Falou um monte de verdade, um monte de ataques e agora querer cessar a palavra do colega que vai rebater alguns pontos que ele colocou. Então, que garante a fala para o vereador do São Luís. Só um minuto. A questão, veja bem, a questão é, eu não vi a hora que o vereador se inscreveu. Tá? Eu não vi. Então, assim, para mim, ele foi inscrito dentro do horário regimental. Certo? Então, nós vamos ouvir o senhor. Eu acho o voto correto, a oposição é muito feliz, que vem cá, fala o que quer, barbaridade, fala o que quer. Nós somos muito da nossa situação, somos políticos que ficamos aqui ouvindo, se fosse nós levantaríamos e saímos da situação, seria encerrada, e o bicho, se eles quiserem retirar, eles vão tirar o bicho e falar assim. Agora que é uma maioria aqui, mas nada princípio, vai falar assim, porque até aproveitar a oposição, por isso deve pedir para o vereador também sair também. Vereador vereador, eu faço isso. Senhor presidente, e aí eu quero pegar o regimento. Todos os vereadores aqui conhecem o regimento. O regimento. Presidente, eu queria que você não deixasse o bicho falar, ele nem toma aqui, os vereadores, eles poderiam. O vereador Mano Mendes, ele se inscreveu depois, ele sabe disso. Ele se inscreveu depois. O vereador Zé Nome sabe disso. Agora, olha só. Todos os vereadores têm direito de falar. Agora, os vereadores correm da sessão, não ficam aqui para ouvir e depois quer chegar para falar. Isso é um absurdo. Eu quero suspender a sessão por um minuto. Presidente, senhor presidente, o doutor Marquinhos está correto, tem que falar no regimento como que fala a inscrição. Doutor Marquinhos está correto, tem que falar no regimento como se fala que hora que se inscreve. Senhor presidente, o doutor Marquinhos está correto, tem que falar no regimento que hora que faz a inscrição. Olha no regimento que hora que faz as inscrições. Eu queria só Eu suspendi a sessão por um minuto para a gente avaliar aqui o livro. Tá? Eu quero consultar aqui a nossa assessoria. Questão de ordem, presidente. Eu queria que Vossa Excelência pudesse, nessa consulta, só um minuto, vocês estão avacalhando a sessão. Está avacalhando a sessão. Senhor presidente, eu falo com Vossa Excelência. Senhor presidente, não pode fazer dessa forma. Vossa Excelência, não pode. O novo vereador está avacalhando a sessão, você está vendo aqui. Isso não tem.
Senhor presidente, eu gostaria de pedir que o senhor reiniciasse a sessão por gentileza e que cumprisse o regimento dessa casa e que o novo vereador Antônio Biggs usasse da tribuna, que é um direito dele. Questão de ordem, presidente. Eu peço ao primeiro secretário para verificar o quadro. 8 vereadores desempregados. Questão de ordem, vereador professor. Questão de ordem, regimento interno da Câmara Municipal, subseção 4 do uso da tribuna. Artigo 62, está na página 30. É o seguinte: esgotado o período destinado à tribuna popular, o presidente passará as explicações pessoais, concedendo a palavra aos vereadores que terão 15 minutos para usarem da tribuna. Parágrafo 1º. O uso da palavra destina-se à manifestação do vereador sobre assuntos gerais. Parágrafo 2º. A inscrição para usar a palavra será solicitada durante a sessão e anotada cronologicamente pelo primeiro secretário. Parágrafo 3º. A inscrição dos vereadores. Questão de ordem, presidente. Parágrafo 3º. A inscrição dos vereadores para o uso da tribuna de explicações pessoais só poderá ser feita uma vez por sessão ordinária ou extraordinária. Presidente, eu queria pedir a Vossa Excelência, como guardião do regimento interno dessa casa, não pode deixar que o vereador vá à sessão, vá para a tribuna, fala o que quer e agora quer cessear a palavra de um outro vereador. Porque com certeza sabe que muito do que foi dito será rebatido. Então, eu pedi só Vossa Excelência que cumprisse o regimento e permitisse a fala ao vereador Antônio Biggs. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem. Eu quero basear. O senhor é um que nunca baseia questão de ordem do regimento. Para começar. Segundo, para falar, parágrafo 2º, depois eu vou pedir para o vereador ler novamente o parágrafo 2º, que diz que o vereador tem que solicitar e o primeiro secretário tem que escrever. Eu acho que essa letra aqui é do senhor. O senhor não solicitou para ninguém, o senhor veio aqui e escreveu. Falta de respeito com a mesa diretora. Terceiro ponto, eu quero ver até onde vai a palavra, porque a palavra da prefeita que é do PT, a gente já viu que não vale nada. Até onde vai a palavra do pré-candidato a deputado estadual, vereador Silvano, a palavra do senhor que fez compromisso com os vereadores aqui, que fez compromisso, que assim que encerrasse a ordem do dia, seria pedido, aplicado a inscrição, e aí, após isso, após a inscrição, seria encerrado o livro. Até onde vai a palavra do vereador? E aí eu quero ver. Aí eu quero ver agora até onde vai a palavra dos vereadores. Diga, professor. Só que, na verdade, pedir a Vossa Excelência que assumisse as rédeas da sessão, não permitisse que o novo vereador Marcos Vinícius toda vez usasse o microfone e falasse aquilo que lhe vem à cabeça e que pudesse permitir a fala do vereador professor Tomis de acordo com o regimento interno dessa casa. Só um minutinho. Só um minutinho. Senhores, olha só. Lamentavelmente, quando é do nosso interesse ou da oposição, a gente acaba atropelando o regimento. Certo? Acaba atropelando. Veja bem, o professor Silvano leu o artigo 62, parágrafo 2º, que durante a sessão pode se inscrever. E não tem prazo para se inscrever na sessão. Então, baseado no regimento, nós vamos dar 15 minutos ao. Só uma questão de ordem, presidente. Professor, Vamos dar continuidade à sessão. Só uma questão de ordem. agora vou liberar o tempo, Vou liberar o tempo. Vereador, deixa eu liberar o tempo aqui. Quer passar o caso, vou falar com o presidente da casa, para a gente fazer uma decidir, porque é brincadeira. Toda a sessão, quando é de interesse da oposição, a oposição não aceita. Quando é interesse da paz, a paz não aceita. Então nós temos que nos basear no regimento. E sempre foi assim, então nós vamos ter que mudar isso. A partir de agora. 15 minutos sobre o vereador. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Senhor presidente, mas eu tenho que falar antes dele, questão de ordem. Senhor presidente, novos pares, novos vereadores de oposição, eu me lembro quando nessa discussão, o vereador Silvano falou assim, ó, se vocês quiserem fazer uma lei, nós vamos fazer. Eu só tenho que ser esse acordo. Presidente, Eu estou aqui na minha fala. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, tem que basear primeiro em qual
não. Depois da verdade falada pela oposição, o senhor foi lá e perdeu. Depois, o vereador Márcio Felipe chamou o senhor aqui por causa da falta de cópia. O senhor foi lá para trás. E agora, volta a palavra. Novo vereador, puxa disciplina. Me concede uma placa, vereador do São Paulo? Ô pastor, ô presidente, o Marco Lins está descontrolado. Pessoal, realmente a oposição, ela vem aqui, eu gosto muito de dizer isso, ela vem com palavras ao pão, ela vem com palavras que não é concreta, que não tem fundamento. Aí quando eu venho falar aqui, que hoje eu estou com a mão sem papel, mas eu gosto muito de falar com papel escrito e assinado. Essa é a minha prática, falar com papel escrito e assinado. E aí, o que eu vim aqui hoje foi realmente trazer a verdade, porque eu gosto de perceber a verdade. E aí a oposição... Você pegar o Pix aí, por favor? Vai. A oposição vem aqui, inclusive, o correto é usar proporcionalidade. Se fala um de oposição, tem que falar proporcionalmente o mesmo tanto da oposição. E aí, toda a sessão aqui, às vezes a gente termina 3 horas da tarde, fala 13, 15, 20 minutos, 2 vereadores de oposição. E isso nós precisamos, inclusive, corrigir o regimento interno para fazer a proporcionalidade. Porque eles vêm aqui, falam o que quer, vão livre, o cara chega aqui e fala assim, beneficiar a população do Paraíso, é a prefeita renunciar. Baseado em que esse cara fala? Essa oposição falida, essa oposição que o povo já disse, eu não quero vocês. O povo já votou contra essa oposição. Quantas pode vir aqui falar uma coisa dessa? O povo já falou para vocês, ó, o seu projeto nós não queremos. O projeto de vocês é ruim para o Paraíso. E aí, falta o governo do Estado de Goiás. Também não fala no governo do Estado de Goiás. Inclusive o governo corrupto. Eu quero saber aquela placa que está ali perto do Sena Aires, de 3 milhões e tanto para fazer o asfalto da terceira etapa. Cadê o asfalto? Cadê? É isso que eu preciso falar. Cadê o asfalto da terceira etapa do Céu Azul? Zé, você está passando o asfalto lá? Tá, não, se você dá um minuto, minha parte, só um minutinho. Pois não. Eles falam, são responsáveis. Inclusive, é muito fácil, né? O Paulo Mossoró se posicionava no pior do governo passado. Tinha várias diretorias, mandava no governo, tinha mais de 500 empregos, é muito fácil ficar falando. O Dr. Marcos está falando, que mandava mesmo, educação e saúde. É o homem de ferro da ex-prefeita. E é o seguinte, agora respeita falar, posso, você respeita esse falar. Agora eu falar, por que ele não pede aquele governadorzinho de meio tigela sair, que abandonou o entorno? Cadê a segurança pública do entorno? Todo cidadão do país sabe que a segurança pública é responsabilidade do maconha perigo. Cadê o maconha? Vem aqui buscar agora. Todo mundo sabe, o setor de chácara, quando a galera perdeu, ficou abandonado, sem asfalto, sem feio. Hoje são problemas que o Estado pegou para resolver. Todo mundo sabe que vai resolver. Viu, bicho? Todo mundo sabe que o Estado pegou a cidade cheia de problema. Cadê o plano de carreira que a prefeita não fez? Era o Estado que não fez. O aumento de servidores do Estado foi e deu. E agora você tem 140 milhões de euros para gastar esse plano de chácara. Vai ficar desesperado. Aquele governador de Sérgio foi, que veio lá de Goiânia, mentiu para nós aqui. Até hoje mandou viatura, até hoje mandou salário para cá. Nós temos 90 ondas para ele só. Só 90 ondas para você só. Ele já pediu voto. Cadê ele? Agora ele quer a segurança pública. Cadê? O descanso é só. Eu falei com o César ali agora, César. Ninguém vai com a sua competência, com a sua responsabilidade. Conversamos nós dois aí. Eu estou defendendo aqui, é o tempo da sua vida. Porque o governador tem que mandar lá um sargento parar. Tem que mandar um policial parar. É a responsabilidade dele. Pai, eu tenho aqui, não tem policial aqui, só tem 90 homens para cuidar dos 200 mil habitantes. O entorno está abandonado. O entorno está largado. O maconha tem que ir a vergonha na cara.
quer mais perceber cristianismo. Ninguém quer mais. Aí vem o vereador, abandona os que conversa é essa, mano. Quem usa maconha? Sai maconha! Eu quero ver. Sai maconha, eu quero ver. O vereador responsável. Eu vim aqui para falar da necessidade dos vereadores fazer um esforço concentrado entre a prefeitura e o governo do estado. Criticar aqui a professora Lucimar, Igor, pedir para o governo do estado cumprir com o asfalto que é necessário devido à quantidade de chuva. E nós precisamos mesmo de fazer essa curva. Eu quero aqui abrir com vocês uma conversa de todos nós e ao governo do estado, para a gente pedir não só o asfalto, não só a segurança, não só a saúde, mas pedir pelas coisas mal feitas que são feitas aqui no nosso município. E aí eu quero repetir mais uma vez: a prefeitura, a ex-prefeita, o povo já declarou, não te queremos. E assim, do jeito que anda, vai declarar contra o governo do estado agora e o povo. O povo vai declarar: não queremos mais maconha, porque tem muita palha. Ontem, pastor de Augusto, 15 horas, exatamente 15 horas, eu deixei o carro no Lava Jato e fui a pé. E aí eu passei na porta do colégio estadual, bem ali na pracinha, redonda. 15 horas exatamente. A mula andando, nós não saímos, eu com o cunhado de aluno. Eu cheguei bem na porta do colégio e disse: moça, por favor, quem foi que vocês estão indo embora na hora dessa? Não tem professor. Colégio estadual, 40 minutos. Não, mas está faltando, é porque não faltaram hoje, é porque não tem contratado. Ó, quem direto assim, quem falta professor direto. Eu não sei se é porque não está contratado, ou se é porque não vem. Ontem, no colégio estadual. Então, ó, nós precisamos de ir no governo do estado, nós precisamos de ir à prefeita para unir força e fazer o serviço que a população precisa. Nós não podemos estar aqui, oposição para a prefeita, eu venho para o governador. Não, nós precisamos estar aqui unidos para ir à prefeita, para ir ao governador e falar: ó, isso assim está ruim. Está ruim porque eu moro lá e eu vejo. Nós precisamos de ir lá e falar: só tem que respeitar o dinheiro público. Você não pode gastar 3 milhões e tanto e deixar o povo da terceira idade do seu azul sem asfalto. Cadê as águas pluviais? A prefeita passada encheu de construção para todo lado e não fez águas pluviais. E aí está todo o Val do Paraíso inundado. E vai inundar mais se nós não cuidarmos das águas pluviais. Então eu queria aqui fazer uma coisa, que a gente procurar apontar os defeitos, mas procurar maneira de solução. Eu aí, inclusive, hoje teve um assunto aqui que eu não queria falar, mas eu vou falar, estou vendo vocês ali, mas até estava falando das competências. Segurança pública, querendo ou não, é competência do governo do estado. A prefeita municipal passa 35 unidos para a mesma parte, pois não. O senhor já vai tocar em questão de segurança pública. Eu queria só dar minha contribuição, dizer o seguinte: essa sensibilidade de roubar o Detran, ter roubado o órgão público, o A ou B, na verdade eu não fico sensibilizado com isso não, porque a unidade está sendo roubada todo dia. Todo dia tem homicídio na cidade. E aí, a sensibilidade, esse roubo do Detran, essas coisas que estão acontecendo, é natural que aconteça lá também. Porque se o poder público não resolve a vida da comunidade, em algum momento vai voltar para ele. E é isso. O Estado agora sentiu na pele, dentro do Valparaíso de Goiás, a sua incompetência, a sua incompetência na segurança pública. Competência total, vereador. O Estado lá não se pronuncia. Não, estou olhando para o senhor aqui, mas eu estou olhando para todos. O senhor faz parte também, o senhor é vereador do Estado. Se o senhor der conta, se o senhor der
fazer a defesa do Estado em relação à segurança pública igual o pai de Goiás, eu dou um diploma para o senhor. Porque não existe defesa. O próprio Estado, vereador Silvano, não faz. Quem é do governo estadual, fez Valparaíso e fez assim, não, vai ter esse investimento, esse, durante tal data, nem vem. Eles não vêm aqui. Aí vem aqui secretário de entorno, secretário virtual, dizer que vai ter isso, vai ter aquilo, mas não acontece. Então, vereador, concluindo, o roubo que houve na questão do órgão público, dentro de Valparaíso hoje, é natural. Porque as famílias estão sendo assaltadas, e agora o poder público começou a sentir na pele também, e também é vulnerável para ser assaltado. Então é isso, obrigado. Eu quero dizer, Secretaria de Segurança Pública do Estado de Goiás, que ainda comandava totalmente, ainda comanda, chama Carlinhos Cachoeira. Um cara processado.